Eu vou fazer uma substituição desse botão. Eu nunca utilizei ele, eu comprei e coloquei aqui, mas ele não funciona da forma que eu esperava. Ele precisa de um outro sistema elétrico de instalação, ao qual eu não tenho ainda, né, porque a minha oficina não está completa. Então eu decidi trocar ele e comprei esse outro que tem a função de emergência, como vocês podem ver aqui, e ele funciona como liga e desliga normalmente, não precisa de um sistema elétrico externo, ele já tem um relé interno que faz essa função. Bom, eu vou colocar esse botão e substituir esse aqui e fazer uma manutenção na máquina, né? Ela está suja, já utilizo ela há um bom tempo. Aqui está o sistema de elevação da Tupia de Mesa e aqui, né, fica o compartimento onde retém todo o pó. Apesar de eu nunca ter utilizado esse botão, eu recomendo, é um botão muito prático de ser instalado para quem tem um sistema elétrico já definido em sua marcenaria. Para retirar ele, está preso, basta você colocar essa chave vermelha aqui, ó, para o outro lado, lado open, e aí ele sai. Tem um LED interno, que é para o acendimento, né, da parte frontal, e aqui só é desrosquear para retirar a parte frontal. Para colocar esse outro, eu vou ter que modificar aqui a furação, porque ele não cabe, né? Eu vou ter que abrir mais. E esse aqui, ele é parafusado por fora. Não tem esse desfecho de ter que rosquear. Como vai ser utilizado somente esse, não tem problema algum. Eu sei que esses terminais aqui são muito baratos, mas eu não tenho e hoje é domingo e eu gostaria muito de terminar o serviço de instalação do botão da minha Tupia de Mesa hoje. Então eu retirei isso aqui de um aparelho danificado e vou soldar, vou utilizar isso aqui. Vou usar termo retrátil para encapar os fios.